Bom dia, eu sou o Elton, esse aqui é os trem da roça. Aqui é nosso milho, é uma parte dele, aqui tem 7 mil metros quadrados de milho. A gente espera colher aqui de 20 até umas 28 toneladas de silagem ao fim do processo. Nosso milho tá bonito e hoje a Aline tá fazendo aqui pra gente a adubação de micronutrientes, uma adubação foliar, e é isso que eu vou mostrar pra vocês. Vamos procurar onde é que ela tá agora. Acho que essa altura ela deve estar adubando do lado de lá, ou ela tá na caixa d'água enchendo a bomba lá. Bom, vamos lá, vamos procurar ela e aí eu já mostro pra vocês. Achamos! Essa é minha agricultora, olha ela ali. Tá bom. Tava falando aqui pro pessoal que você tá fazendo a adubação dos micronutrientes. É. Quase acabando. Falta quantas bombas? Duas. Falta duas? É. Vai dar a medida? Vai. Acabou bem ali no... terminando a linha. A Aline levantou hoje antes das 6 para vir fazer a adubação. É, não terminei ainda. Aqui ela tá com a nossa bombinha elétrica. Tá? Essa faz diferença pra caramba. Já imaginou se tivesse tá bombando, nega? Misericórdia, eu não ia conseguir terminar. Porque cansa o braço aqui, cansa as costas. E aqui é só fazer tum e sai tudo. Só apertar o botão. Exatamente. Aqui tá a Aline já preenchendo. Tá ali, tem cálcio, boro, manganês e zinco. Eu já vou explicar mais ou menos a função de cada um deles e o porquê de a gente estar aplicando. Tem umas coisinhas a mais, mas é só isso que importa para hoje. A gente vai falar é dos micronutrientes, né, amor? É. Então, aqui a gente tá, o boro que ela tá usando, ele tem a função aí da formação de novos tecidos, né? Apesar do milho ter só uma resposta mediana à aplicação de boro, a gente decide aplicar porque ele ajuda na formação de espiga, né, e no preenchimento de grãos. Então, na hora da silagem, ela vai ter uma proteína melhor, né, já que os grãos são responsáveis por isso. Então, a gente vai ter um produto de melhor qualidade para oferecer para o pessoal depois. Ali na bomba também a gente colocou o zinco, né? É, o zinco, ele tem uma resposta muito boa, o milho, né? A gente fala que o milho agradece muito. O zinco, ele é responsável aí, né, pela estabilização da estrutura proteica, né? Então as proteínas do milho, a formação de carboidrato e hormônios e um bocado de coisa a mais. E ele vai poder ajudar no desenvolvimento do milho. Então, tudo que a gente colocar, o zinco vai ajudar o milho a trabalhar essas coisas. Depois disso, também tem lá o cálcio. Outro micronutriente que a gente está colocando. O cálcio é responsável, né, pela estrutura da planta. Uma das coisas que ele faz é na formação do tubo polínico. Então, com a formação de tubo polínico um pouco melhor, a gente vai conseguir uma formação de grãos também, né? A espiga vai sair mais completinha. Mas o milho não é muito responsivo ao cálcio, né? Muito difícil ver modificação. Mas como a gente tem e está fazendo a aplicação, vamos colocar junto, aproveitar a mão de obra, né? O manganês é o outro micronutriente que a gente está aplicando aqui hoje. Ele já é responsável aí, né, pela fotossíntese, ele ajuda a fotossíntese, né? Então, apesar do nosso milho estar bem, a gente consegue ver que a nossa adubação não foi muito eficaz. Porque a gente consegue ver lugares como esse aqui. O milho já está com 6, está com 8 folhas, quase 10.
e outros lugares onde o milho está muito baixo. O milho está muito fraquinho. O que isso quer dizer? Quer dizer que nossa adubação não foi eficiente. Ou seja, esses milhos mais altos aqui é o potencial do milho, é onde ele poderia estar, mas não chegou. Então a gente errou muito na adubação, porque a gente poderia ter toda a nossa produção já num estágio avançado. Então hoje a nossa média aqui no nosso milho, a média está em V6. Mas a gente tem planta que já está em V9. Esse V1, V2 é o número de folhas abertas, né? Então você conta as folhas. Por exemplo, esse pezinho aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esse aqui está em V7. A gente tem planta aqui já em V9. Então isso quer dizer que todas as plantas poderiam estar em V9 se a nossa adubação tivesse sido bem trabalhada, se o solo tivesse bom, né? Então isso a gente já vai corrigir. Eu espero que a gente já consiga melhor na plantação de agosto, setembro. A gente vai entrar aqui com sorgo e eu espero que a gente já consiga uma adubação melhor, onde a gente vai entrar com cama de frango, né? A gente vai entrar com isso antes do plantio, já em julho a gente vai entrar com isso, derrubando toda a adubação verde que a gente vai fazer aqui. E depois disso a gente consegue também já ir fazendo umas adubações mais bem trabalhadas, mais bem planejadas para o futuro. Primeiro plantio nosso nessa terra aqui, nesse sítio, então as coisas são assim. Então aqui a gente está aplicando 4 micronutrientes, o boro, né? O boro, cálcio, zinco e manganês. O boro é responsável pela formação de novos tecidos, ou seja, o crescimento da planta, ele vai ajudar. Responsável não, mas ele auxilia, ele potencializa isso, né? O milho tem uma resposta mediana ao uso do boro, mas mesmo assim a gente consegue com ele uma formação de espigas melhores, um preenchimento de sementes melhores, né? Com isso, tendo um grão mais preenchido, a gente consegue ter uma qualidade melhor de silagem para oferecer para o nosso cliente. O outro ponto bem importante para o milho, e esse é debatível como o melhor, o mais importante dos micronutrientes para o milho, que é o zinco, né? O zinco, ele tem uma resposta muito boa, o milho responde muito rápido, então você percebe a diferença do zinco. E ele é responsável aí por regular a estabilização da estrutura das proteínas. Então quando ele estiver formando novos tecidos, estiver formando açúcares, né, carboidratos, hormônios, o zinco vai ajudar nessa formação. Então a gente faz essa aplicação justamente para proteger e ajudar o desenvolvimento do milho. Ele vai ter uma resposta muito mais rápida. Depois disso tem o cálcio, que é um dos que menos faz diferença, mas como a gente tem aqui, né, para o milho, menos faz diferença para o milho, né? Mas como a gente tem ele aqui, a gente já aproveitou a aplicação e colocou junto. Mas ainda assim, ele tem ótimos benefícios para a planta, como por exemplo, a formação do tubo polínico, né? Ele vai ajudar nisso e também na estrutura das células da planta, ela vai ficar mais resistente. O manganês é o último micronutriente que a gente está aplicando ali. Ele vai fazer aí, né, uma melhor fotossíntese. Ou seja, a planta vai se alimentar melhor com o manganês. Agora a gente está entrando no inverno, estamos no meio do outono, aliás. Então a fotossíntese é muito importante e o manganês vai ajudar nisso. A fotossíntese, para quem não sabe, é a alimentação da planta, né? Ela também ajuda na ativação enzimática e supressão de doenças. Então, se chegar alguma doença aqui, o manganês já vai estar preparado na nossa planta para poder ajudar ela a combater. Aê! Então a Aline já terminou o serviço aqui, foram 6 bombas de 10 litros, né, amor? Isso, um pouquinho menos. Um pouquinho menos, vai sobrou um pouquinho aqui que a gente vai aplicar num outro pedaço de milho que a gente tem ali embaixo. Mas tá aqui. Esse é o nosso milho, tá aí os micronutrientes que fazem a diferença pro milho. A Aline cuidou pra gente disso. Obrigado, amor. Dessa acordou parte. Cedo hoje para vir fazer essa aplicação.
Então, agora a gente vai chegar aqui e fazer uma aplicação de nitrogênio com a torta de mamona. E aí encerrou o nosso trabalho no milho, menos a irrigação que ainda tem que fazer. Uhum. A gente acha que vai vir uma estiagem agora, vai dar uma parada de chuva. Então a gente já vai preparar a irrigação também. Micronutrientes são muito importantes, estudem sobre eles, faz a diferença. Não é muito caro, você consegue comprar, nem que seja pouco a pouco. Começa pelo mais importante, se for no milho, vai. Começa lá ali no zinco, compra o zinco primeiro, depois você compra o boro, depois você compra o manganês e por último o cálcio. E aí você vai comprando isso devagarzinho, cada um você vai comprando, dura muito, dura você muito. Usa muito pouco. Aqui a gente está aplicando 3 ml por litro de cada um desses, né, do produto que a gente tem aqui, que é da Neon. Neon boro, Neon cálcio, né? Então é muito pouquinho que você precisa usar e você tem um resultado muito bom. Então a gente recomenda que você dê uma estudadinha, procure e comece a aplicar na sua roça aí. Né, Neguê? Obrigadão, gente, por assistir nosso vídeo. Obrigado por comentar, por curtir. E a gente se vê na próxima. Tchau, tchau.